Gente, eu tô aqui com... Qual é o seu nome? Mário. Mário do Acarajé. Mário do Acarajé. Esse aqui companheiro é o outro, dele. Aqui é Jean. Que é isso daqui, Mário? Isso aí é os bolinhos fritando. Bolinho fritando. É de feijão, né? É, bolinho de feijão. Fritado no... A vender, né? É, exatamente. Oi, dá sacola, Jean. Na cachoeira, vai te atrasar pra Mário. Aí ali, bora, ó. Experimentar. Então, ali. Esse aqui é o vatapá, ó. Ali aqui é vatapá, aqui é caruru. Vatapá, caruru. Salada e camarão. Aqui é salada, camarão, pimenta e camarão. Pimenta e camarão. Esse aqui é o bolinho. Olha como ele faz, gente. Cadê, gente? Quer como? Hã? Quer como? Sentimento. Sentimento? Vatapá, caruru. Ei, mas tu quer eu pra quê? Vai levar um negócio ali pra mim. Daí deixa o meu fritando aí. Não, vai fritar, você vai comer, depois você leva. Lá na faz um lanchinho. Ó, gente, como a gente trouxe na sacolinha, ele veio assim, né? É um bolinho. Só que ou você escolhe no papel ou no potinho, né? Uhum. Como eu sou vegetariana, eu vou tirar todo o camarão e vou dar pro Jackson. Que bonito. Só que ele é um bolinho. É bem colorido, né? Uhum. É. A dona Ana comendo o acarajé dela, né, dona Ana? Isso aqui é minha sogra, ah, gente. Olha que linda. Obrigada. Minha cunhada. Tá tirando camarão também, Cida? É, não gosto não. E o Jackson pegando o meu camarão pra ele, né, amor? Lógico, fia. Que é carnívoro, carnívoro. Pega um igual pra agora, ela. É assim, é com a mão mesmo, né? Com, leva um papel junto com você. Tá. Como se fosse um hambúrguer do McDonald's, só que aqui é o McDonald's da Bahia. Tá. Vamos ver se você vai gostar. Tchan, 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 tchan. Eu vou me lambuzar igual criança. Ah, não tá dando com papel não, tira o papel. Pega. Vai. E aí? Gostou? Tá aprovado com a cara de? Muito bom. Uhum. Bom, né? E aí, gente, isso que é a Bahia. Gostei. Vim pro garfo, que tá mais fácil. É bom, hein, gente? É muito gostoso. Jorge e Matheus, tudo em paz, volume 1. Já disponível. Ainda que a figueira não. Estamos aqui na roça. Olha a minha situação sem maquiagem. Nossa, gente, eu tô horrível. Quando chegar em Guararema, precisa dar um trato. Bichinha tá feia, viu? Ah, nós estamos aqui. Nós fomos visitar a tia do Jackson. Oramos por ela agora, né, amor? Foi. E agora a gente vai pra casa da irmã do Jackson na roça, que a gente vai conhecer mais uma cachoeira. E a gente tá aqui, gente, na casa que era do Jackson. O Jackson cresceu aqui, né, amor? É. Nossa, é um lugar bonito, hein? Ó, coisinha bonitinha. Lá no fundo tem rio. Olha, ah, gente, olha o riozinho lá, gente. Que bonitinho. Vocês nadavam lá? Nadavam lá. É raso? É raso. Nossa, que gostoso. Opa, de manga. Ali é a casinha? É, vamos lá, pra cima. Aqui foi a passeio até meus 14, 15 anos. Gente, aqui é roça, roça mesmo. Ó, Varões, minha cunhada linda, solteira, tá? Quem quiser o contato dela, Instagram é arroba o quê? @_OliveiraDébora. Mas ela quer marido crente, viu? Se é do mundo, nem chega perto. Ó a casinha, gente. Que bonitinha. Bem de roça mesmo, né, amor? Você cresceu aqui? Cresci aqui. Bonitinha, hein? Cheio de paz, ó. Lugar... Nossa, que lugar bonito. Gente, a pessoa sai da roça, mas a roça não sai da pessoa. Roubando fruta. Tá, acabou? Tem que olhar porque tem bicho. É, geralmente goiaba assim de pé tem bicho, né? Cheio de bicho. Cheio de bicho. Mas tem gente que come até com bicho, sabia? Minha avó comia com bicho, ela falava que era bom pro olho. É, o bicho é feito da própria... É, porque você tá enxergando o bicho, é porque seu olho tá bom, né? Gente, estamos aqui na casa da Elinha, irmã do Jackson, né, Elinha? Gente, eu nunca vi isso na minha vida. O que, que é isso, Elinha? Cortado de mamão verde. Carne? Cortado de mamão verde. Nunca vi na minha vida. É igual chuchu. Verde. A gente corta e depois faz. Que legal. Ah, é isso que eles colocam no acarajé? Não. Para... Mas o que, que era no acarajé? No acarajé é vatapá. Aquele quiabo. Negocinho picadinho. Lá é quiabo. Quiabo. Lá é tomate verde. Aqui é uma mamão verde. Você corta e faz de comer de chuchu. Que legal. Nunca vi na minha vida. Mas esse aqui, ó. Aninha, aqui é carrador? Quem criou?
levar. O que, que é isso? Aqui é a fava. Não. Isso aqui é feijão? Já vai dividir isso aí. Aqui, não. Isso é feijão? Não, já tá dividido. Ih, o vestão. Já tá dividido. Só que tem que botar de molho. Como que é o nome disso? Fava. Parece aquelas, aqueles negócios que colocam. Mas é. Mas parece uva passa. Mas é um tipo de feijão, que dá em rama. Feijão que dá em rama. Ali tem o pé. Você tem o pé? Nossa. Isso aqui é uma farofinha disso. Uma farofinha disso, carne seca. A linha que tem pé de feijão andu? Aqui não, por aqui não, né? Tem só lá embaixo, menina. Nossa, nossa, que da hora. Eu nunca vi feijão assim. Filma aqui. Filma aqui. Olha. Elinha, tem uma balança aí? Olha a discórdia. Ela ganhou da minha irmã Elinha um feijão. Hoje tá dando voadora. O que ela deu pra minha irmã? A Débora deu pra mim. Aí tem uma agora. Se tiver balança, ela vai pesar pra ver esse negócio. Se tiver mais, você vai dar pra mim. A gente volta e foi igualzinho. Gente, agora nós vamos pra uma outra cachoeira, tá? Um sol ardido de chuva. E agora a gente vai pegar uma trilha. A gente deixou o carro ali. Pegou uma trilha, né, amor? Gente, que medo de cobra, aranha, essas coisas. Meu Deus, que Deus me guarde. Deveria ter tirado e colocado a valendo. Vamos pegar uma trilha agora. E Bahia Verde, hein? Faz o Nordeste pra falar. Isso, seco. Todo seco, né, mano? Vamos. Oh. Bonito, hein? Nossa, é grande baixo, meu. Ô, lugar pra ter cachoeira, hein? E aqui é o nosso tubo orgânico natural. Você desce aqui, ó. Ele vai ter uma banheira. Puxa uma banheirinha. Tá fria, fria, né? Gente, que delícia! Mas eu tô com medo. Medo de quê? Eu tenho costume. Vai ter medo não, menina. Aprecia, não, não. Aprecia isso aqui, ó. Ah, tá no outro lado, tá gostoso. Olha que linda essa cachoeira, gente. Olha isso aqui. Ai, gente, já que tu vai nadar, eu sou tão medrosa, eu fico preocupada. Com medo dele pegar uma pedra, misericórdia. Ele falou que conhece aqui bem. Cuidado, amor, pelo amor de Deus, tenho medo. Deus te proteja, em nome de Jesus. Amor, cuidado, amor. Não pula, não. Tá pulando? Tô com medo. Bichão sabe nadar, hein? Eu acho que tem vários buracos. Eu não me arrisco aí, não. Eu não vou, não. Vou ficar deitadinha aqui. Gente, que legal. Que é, amor? Essa aqui a gente chama aqui na roça, né? De mariquinha. A gente bate nela, fala, abre a porta, a mariquinha, ela pega e fecha. Ó, filho, ó. Abre a porta, a mariquinha. Vai lá fechar as colinhas. Que legal. Ó. Deixa eu bater. Vai lá, bate lá pra você ver. O seu tanque tem. Olha quanto tem aqui, ó. Ó. Fecha a porta. Olha lá fechando as folhas. É gostoso, né? Você não quer parar. É legal, vicia. Ó como tá cheio aqui. Vicia. Tá viciada, né? Isso tudo é? Tudo é. Só se tocar. Isso é viciante. Isso parece uma terapia. Pra quem tá estressado. A criança, vem pra roça. Gente, ó.
Isso aqui é Bahia, jaca dura, ó. Que delícia. Olha, olha que beleza. Vim direto de São Paulo só pra comer essa jaca. Olha aqui, da Débora. Vai, Débora. Prova aí, Débora. Fala se tá boa a jaca, se não tá. Pera aí, vamos lá. Tirar o bagaço aqui. Tira o bagaço, o caroço, né? Delícia, muito boa. Ei, agora é minha vez. Deixa eu tirar aqui uma agora. Gente, patrocinado aqui pelo Locrezio, o Luiz. Meu cunhado ali, ó. Tá almoçando ali, ó. Subiu num pé de jaca pra tirar pra nós, ó. O bicho é corajoso, viu? Ei, retado, um pé da 10. Deus, em nome do Senhor Jesus, eu coloco agora em tuas mãos a vida do meu sobrinho Matheus, papai. Eu tô aqui um jovem, Deus, que tem sonhos. Eu vejo o Matheus com muitos sonhos. Muitos sonhos. Sonhos guardados aqui até mesmo somente pra ele, Deus. Que ele nunca contou pra ninguém. Ele tem, às vezes, Deus, na cabeça, o pensamento de que nunca vai conseguir realizar esses sonhos. Eu declaro cancelado agora esses pensamentos negativos. Em nome de Jesus. Eu declaro portas abertas. Portas abertas agora, em nome do Senhor Jesus. Tudo aquilo foi trancado na vida do Matheus. Portas de emprego. Oportunidade de crescer na vida que foi fechadas, muitas das vezes, por pessoas malignas, por pensamentos malignos, por palavras malignas lançadas sobre a vida dele. Eu declaro cancelado agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, está cancelado agora. Toda palavra contrária, toda obra feita sobre a tua vida, Matheus. Tudo aquilo que tem colocado enfermidade nos teus ossos, eu declaro cancelado agora, em nome de Jesus. Toda dor agora, sai em nome de Jesus. Toda dor nos ossos, sai em nome de Jesus. Toda enfermidade agora nos músculos, sai em nome de Jesus. Jesus, neste momento, derrama teu sangue, Deus. Quebra toda maldição. Derrama teu sangue agora, Senhor. Quebra toda palavra contrária. Derrama teu sangue agora, em nome de Jesus. Deus, venha limpar o Mateus do alto da cabeça, as plantas dos pés. Em nome do Senhor Jesus. Sai toda enfermidade. Toda obra que foi lançada para deixar Mateus paralisado. Eu declaro cancelado agora, em nome de Jesus. Porque eu vejo. E através da sua morte, hoje nós somos sarados, remidos e temos a possibilidade de ter uma vida plena em abundância. Não abundância em dinheiro, que eu falo, abundância em todos os aspectos. Uma vida emocional plena, uma vida de paz, uma vida de alegria aqui na Terra, antes de morarmos com ele na eternidade. Então, eu quero orar para vocês agora. Vou começar pela linha. Pode ser? Pode. Pode pôr as mãos assim. Deus, em nome do Senhor Jesus, nós nos colocamos aqui, Deus, em tua presença. Amém. Papai, nós pedimos perdão pelas nossas falhas, pelos nossos erros. Nós te agradecemos pelo dia de hoje, porque até aqui o Senhor nos abençoou, nos ajudou. Ebenezer, papai. Até aqui o Senhor tem suprido as nossas necessidades. Amém. Se estamos respirando, é porque o Senhor nos ama e cuida de nós. Se temos em nossas vidas, Deus, o alimento em nossa casa, porque o Senhor tem cuidado de nós. Não é o homem que cuida do homem, é o Senhor que cuida de nós. Então é em Ti que nós temos que depositar a nossa confiança. Depositar as nossas necessidades, porque é de Ti que vem o nosso socorro. Amém. Pai, em nome do Senhor Jesus, eu coloco agora a vida da minha irmã Elinha em Tuas mãos, Deus. Papai, Tu sabe tudo aquilo que ela precisa, tudo aquilo que ela necessita, mas acima de tudo, tudo aquilo que ela tem sofrido, Deus, neste lugar, papai. Toda a retaliação que ela tem levado aqui, papai, muitas vezes quieta, calada, em silêncio, pai. O Senhor tem ouvido o choro dela, Deus, tem ouvido as orações dela, Deus. Os gemidos inexprimíveis que só o Senhor conhece, papai. Só o Senhor ouve, Deus. E neste momento eu quero saber tirar todo o fato. Jesus, eu coloco agora, Deus, a vida do meu cunhado Luiz, papai, em tuas mãos, Deus. Papai, tá aqui, pai, um homem trabalhador, Senhor. Que nunca pegou nada de ninguém, Senhor. Que sempre foi justo, Deus. Que sempre foi honesto, papai. Eu declaro agora, Senhor, que tudo aqui tem trancado, Senhor, as portas de emprego, Deus, para este homem, papai. Toda palavra foi lançada por trás das costas dele, nem ouviu, Senhor, mas o Senhor me revela, Deus. Pessoas lançaram palavras malditas, que falavam que não iria arrumar mais emprego. Eu declaro quebrada agora, cancelada essas palavras. Que haja uma paz agora, neste momento, Senhor, vai enchendo agora, Senhor. Enche o teu filho com a paz, Senhor. Com toda a paz, Senhor. A paz que excede todo entendimento. Vai retirando, papai, tudo aquilo que incomodava teu filho. Tem feito ele não ter uma dor de sono tranquila, papai. Tem feito ele paralisar neste lugar, Senhor. Em nome do Senhor, vai abrindo os caminhos, abrindo os caminhos, abrindo os caminhos. Quebrando as correntes, quebrando as correntes. Então, vem a tua palavra diz que o cachorro. Quando seu filho te pede alguma coisa, você fica com raiva? Ou você tem vontade de dar? Eu tenho vontade de dar pra ele. Deus é a mesma coisa. Esse é o amor que Deus tem por você. Quando seu filho deseja qualquer coisinha, você fica com raiva? Você dá as costas ou você tem vontade de dar pra ele? Eu tenho vontade de dar pra ele. Então, esse é o amor de Deus por você. Deus manda te dizer que tudo que você deseja, Deus quer te dar.
Mas ele quer que você peça, ele quer que você tenha mais intimidade com ele. Ele quer que você olhe para ele como pai, não como um Deus julgador, um Deus que não se importa com você. Pode pedir. Ele te ama, foi ele que te criou, ele conhece os desejos do teu coração e ele sabe que você tem muitos desejos. Só que muitas vezes você guarda para você porque você acha que é impossível. Mas Deus manda te dizer, eu sou o Deus do impossível. Aleluia. E eu tenho o poder de realizar aquilo que você deseja. Sim, Deus. Se você começar a pedir, amém. Deus vai conceder o desejo do teu coração. Peça, porque ele quer te mostrar o poder dele. Deus manda te dizer isso. Ele quer te mostrar o poder dele. Amém, quando Deus. Você começar a orar e pedir, não precisa ir pra igreja para fazer isso. Aqui na tua sala, né? Se ajoelha e pede para Deus. Deus não quer religião. Deus não quer religião. Ele quer que você tenha um contato com ele. Para as coisas começarem a mudar na tua vida. Amém, amém. Amém? Amém. Amém. Vamos orar pelo Mateus agora.